Pra quem não viu aí essa perturbação do papagaio, menina Luísa Sonsa aí tomou um curro. Não queria expor o relacionamento. Não, não quero expor meu relacionamento. Aí quando termina, vai de manhã cedo perturbar uma véia. E um papagaio que já tinha morrido, o papagaio, aí voltou. A troco de nada, o papagaio volta. Pra ser perturbado, o papagaio tava quieto lá, morto, deitadinho. E aí volta o papagaio, ressuscita o Edo Tensei lá, pega o papagaio e traz de volta. Pra poder conversar com a menina. O papagaio conversa pra caralho no dia, ele nem queria conversar. Não tava esperando aquela desgraça acontecer perto dele. Ela chegou pra conversar, não é louro, louro, curu, pac, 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 se fazendo de desentendido, ele não queria. E aí tomou um corno, bem no dia que anularam, arquivaram o processo de racismo dela, coincidência da porra. E aí eu dei umas dicas a ela pra ela esfriar a cabeça dela depois do corno, né? Ela lê assim um livro de Monteiro Lobato. Ela procurar a historinha do neguinho do pastoreio. Interessante ela fazer isso. Ela podia fazer o quê? Assistindo de Jordan Peele um Corra. Dá pra fazer até o Corra 2. Inclusive, Chico Moedas é o nosso infiltrado na clã. Acabou com o racismo da menina. Desgraçada. Todo corno pra racista é pouco. Acho pouco. A chance de você se ofender com qualquer coisa que eu vou falar aqui nesse show é muito grande. Eu não tô nem aí. Terça-feira no Simpla aí, esse dinheiro já virou tudo maconha já. É isso, se os caras não gostam de mim, ah, fica falando porque eu sempre fazia a piada falando mal dos outros. Eu não tô nem aí pra ninguém. Essa semana, Luciano Huck, porra, tô uma raiva desse bicho, velho. Foi falar do negócio da guerra lá. Porra, velho, quando você não tem uma opinião pra dar, enfia a língua no cu, pô. Não fica, ou o nariz, né, no caso dele. Mano, merda pra caralho. O povo aí achando agora também que... Olha, velho, eu não queria falar disso não, mas o povo acha que é porra, uma burrice, é tão grande que Felipe Neto coisou o negócio da bis aí e os povos que é contrário à ideologia dele, comprando bis e jogando fora pra boicotar o bis. Olha que desgraça. Como é que você vai boicotar um produto, fila da puta, comprando? A burrice é uma bênção, minha gente. Até porque agora o povo só tá comendo chocolate garoto, né? Aí vocês vão entendendo aos poucos. Eu não sei se vocês viram aí também. Fiquei com a pena dele, velho. O filho de Bolsonaro, velho. Com a pena da porra dele, velho. Léo Dias, velho. Léo Dias, já tô com o print aqui que você deu o cu, rapaz. Na hora eu pensei assim, porra, não tem como, tipo, ele, né, todo macho, a família, aquela proibição toda, não sei o quê. Mas aí, quando o cara abre a boca pra falar, velho, porra, você percebe, deu mesmo. Né, o dia fala, aqui o print, ele, eu não sei, com o quê? E aí, você deu o cu, não deu, ele, quem mandou dar o cu foi Lula, oxente, velho. Como assim, velho? Imagine, velho, Lula lá assinando o decreto. Ele falou isso, velho, que foi amando do outro lado, tipo, velho, no teu menor sentido, irmão. É a notícia, o primeiro contemplado aí do Rola Família da história. Minha pica, minha vida, porra! Rola zero, sei lá. Quando mês passado o pessoal aí do ministério falou que ia entrar o grosso, eu não achei que era no cu dele, não. Já tem um vídeo aí, viu, meu irmão? Pra postar o povo ficar puto comigo. Loucura, velho, loucura, loucura total. Caralho, ele falou, tipo, Lula mandou ele dar o... Olha que doideira, irmão. Que desespero, velho. É a foto que faz um caminhão pra se pendurar. Não tem mais. Não tem. Loucura, velho. Loucura, meu irmão. A galera fica falando, ah, é porque o show, mimimi, mimimi, minha pica, ah, lacração. Outro dia um cara falou assim, ah, você sabe muito bem lacrar, né? Aí eu falei assim, sei, pô, vira o cu aí pra eu tampar com minha pica.
Só responda assim, mano. Não preciso estar gastando minhas três formações acadêmicas com quem não quer conversar. É só assim, ó, na jugular, acabou. Não converso. Por isso que eu não brigo com os comediantes na internet. Os caras falam mal de mim, eu deixo lá brigando sozinho. Não converso, não precisa, irmão. Pelo amor de Deus. Quer fazer sua piada? Faça. Agora, pô, deixa a pessoa viver em paz. Aí, ninguém tá colhendo o bichinho que deu o cu. Só porque deu o cu. O pudor é tão grande que o cara deu o cu, a galera fez um evento. Mas também ele falou que quem mandou foi Lula. Aí também, tem que se fuder, né? Complicado, velho. Ia ser pior ainda se ele ainda fosse amigo de Bruno De Luca. Abandonou, aí você ia ver o que era abandonar o parceiro.